Boa tarde. Na aula de matemática de hoje, já que vocês me falaram que são craques na tabuada do 10, vocês vão fazer aí as atividades na página 62, que é a tabuada do 10. Multiplicação 10 vezes, ó, chegamos no 10. Bom, depois que vocês terminarem, vocês vão fazer as páginas 63 até as 67, que vai falar um pouquinho sobre as outras multiplicações que nós já aprendemos. Tudo bem? É bem simples, vocês já sabem como fazer. É só trabalhar com a adição. Lembre-se, todo número de vezes ele partiu de uma adição. Então, se nós vamos fazer 2 vezes 2, ouça o que vocês estão dizendo. 2 vezes 2, 2 vezes o número 2. 2 mais 2. Assim vale para todos os outros números. Tudo bem? Caprichem. Se vocês tiverem dúvidas, lembrem-se de anotar. Na próxima aula, a gente vai corrigir e tirar todas as dúvidas. Certo? Grande beijo! E nos vemos mais tarde.